Como que é? Depois tem gás baiano, ninguém esquece. Toca uma hora. Agora faz capela de torção, mano. Pra que ser? Boa noite, boa tarde a todos. Diferentemente do horário que se encontra aqui, sejam todos bem-vindos no Dia Podcast na Banda TV, mano. Estamos aqui com... John Boy, what's up? Let's get it, people. Vamos fazer acontecer. Será que a live no Coz já tá contando no Instagram, Cota? Yeah, tamo aí, pessoal, tamo aí. Então vamos fazer acontecer. Jumbo, estamos aqui com o Jumbo. Como estás, mano? Eu tô bem, bro. Como é que estás? Não, eu tô chill, mano. Graças a Deus. Yeah. Em casa, todos estão bem? É, yeah, estão todos bem, todos com a saúde. A família, velha, essas horas todos estão aí à espera que vamos... Seja acontecer, mano. Com certeza, you already know. Nah, me conta lá um pouco aí em casa, como é que estão, mano. Me conta lá. Epa, estão todos bem ali. Epa, todo mundo saudável. Uhum. Epa, com problemas, mas é parte da problema vida. Problema de quê, mano? Problema de quê? Não, tipo, problemas mesmo, parte da vida, tá vendo? Uhum. Tipo, não está sempre tudo bem, tem sempre alguma coisa. Mas já, estão todos bem. Mano, qual é o seu nome completo? Gilmerson Etiandro do Amaral Coz. E que idade que tens? 20. 20 anos. Yeah. Novinho pras novinhas. Tio, bro, novinho pras novinhas, mano. Estás aqui nos Estados Unidos há quanto tempo, mano? Quase 5 anos. 5 anos? Quase. Quase 5 anos. Quase. Uau, já há longo tempo. Chegaste aqui em 2000 quê? 18, já, yeah, é mesmo isso. Estás aqui com a família ou sozinho? Tô com a minha família. Estás todos juntos, pai, irmão. Pai, mano, só felicidade, esquece, bro. Nada melhor que isso, viver nesse momento com a tua family, mano. Yeah, não tem como. Ainda vives com teus pais ou estás aí na tua casa sozinho? Nesse momento ainda tô com os meus pais. Com os meus pais. Temporadamente. Yeah. Yeah. Pô, que bom, mano. Fico feliz por ti. Vieram todos juntos ou separadamente? Yeah, viemos todos juntos. Pô, felicidade grande, mano. Pô, e qual é a tua relação, tua relação com toda a tua casa? É boa. Acho a minha família uma família muito unida, até. Yeah, estamos sempre em tudo, mano. Em risadas, gente. É. Yeah. Porra, tem que ser assim, mano. Yeah. Nada melhor que a família dar sempre uma mão lá, mano. Yeah. Se falta um açúcar, a família traz sempre, mano. Tem que ser assim, a família tem que estar sempre unida, mano. For não real, tem como. Real, estás a fazer que classe, mano? Eu terminei a high school. Nesse momento estou a fazer cursos. Oh, pô, que bom, mano. Pô, está aí focado em business. Yeah, pô, mano. Tem que ser assim. Terminaste em que escola, mano? Beautiful High School. Oh, pensei tipo, terminaste no Portland High School. Não, mudei de escola depois de 2 anos. Fiquei só lá 2 anos depois. Oi, como é que foi a experiência lá no Portland High School, mano? Epa, foi boa. Foi uma boa experiência. Epa, foi uma das melhores escolas até. Acho que foi, yeah. Preferes? O Portland High School ou Big Four? Epá, essa é uma pergunta difícil. Epá, o Portland é fixe porque, tipo, tem pessoas que falam a tua língua, vêm do mesmo sítio que você veio, então, they relate to you, you know? Mas Big Four High School é mais, tipo... Sul-americano, tipo, tem poucos negros, não? Yeah, tem poucos negros e tal. E você aí aprende mais inglês, aprende inglês rápido, mano. Yeah. Por isso inglês está na ponta da língua. Quem já falar qualquer coisa, mas poupa um pouco lá. Yes, sir. Ai, mano, qual foi a tua disciplina preferida, mano? It was always like about, tipo, línguas. Química, também curtia de química. És amigo de matemática? Yeah, um coach. Mano, porra, like so much matemática, mano. Pô, eu gosto de matemática. Matemática me leva na lua, mano. Eu sou mais, tipo, literatura, enche. Tipo, eu escrevo muito. Yeah. Pô, tá pensando em escrever um livro? Ninguém sabe, tá pessoal. Ninguém sabe. Apoia, o nigga tá aqui. Apoia, eu tô nigga do princípio, mano. Não tem apoia como. Agora. Depois agora, vai ser tarde. Depois vai falar, não. Ele foi. Tava com ele. Mano, esquece essa conversa. Essa conversa pra meter cabrita a dormir, mano. Esquece, mano. Mano, sempre foi teu sonho viver aqui nos Estados Unidos. Ou tinha já outro? Foi meu sonho. Não vou mentir. Tipo,
Eu era bem fã do Michael Jackson. Tipo, assistia bom Michael Jackson. Tipo, eu já queria cantar desde aquele tempo. Mano, já queria cantar. Esse tempo, bro. Esse tempo. Mano, grandes tempos, mano. Yeah, bro. Até agora és fã dele? Yeah, yeah. Mano, continua sendo uma legend, mano. Legend. Yeah, yeah. Não tem, não tem como. Tipo, já conheço bons niggas aqui do Mane que cantam. Yeah. Yeah, alguns. Yeah, tem uns bem, mano, que estão a vir bem. Estão a vir bem, né? Yeah. Que são bons na caneta, mas você é melhor. Epá. Eu vou dizer, mano, que são melhores. Não tem como. Não tem como. Primeiro, tem que vir primeiro você, só depois, eu. Depois é os outros, com correto, certeza. Yeah. Yeah, tem que falar isso com orgulho, mano. Yeah. Sem medo, mano. Yeah, sem medo. Mano, não tem como, mano. Me diz lá, bro, antes de você vir aqui nos Estados Unidos, já conhecia os niggas daqui? Conheceste todo mundo aqui? Todos os niggas aqui? Já tinha, tipo, química, Epá, tipo, tem alguns que, tipo, estavam na mesma escola que eu, mas nunca falamos. Mas temos muitas pessoas em comum e tal. Mas só nos encontramos aqui, só começamos, tipo, a falar mesmo aqui. Ok. E tem outros que foi mesmo só aqui. Não conhecia. Ok, ok. Yeah, me diz lá, me conta um pouco sobre ti, o que é que você faz da vida, mano. Conta um pouco. Aí, querem saber, mano. Querem saber o que é que você faz da vida. Epá, eu trabalho, tenho as minhas economias, tenho coisas que também não vou falar aqui na câmera. Nem deves. Yeah. Faço música, escrevo, sou um digital creator. Quero entrar também, tipo, be an actor, maybe. Também faço tipo house design. Quero me tornar um house contractor if music doesn't work. Vou ser um contratador de houses and shit. Mano, força aí. Caminho é longo, mano, mas você chega, mano. Desde que haja força e vontade, você chega lá, mano. Nada de impedimento, mano. Nada de pensar, não, não consigo. Você imagina, mano. Tem uma cena que eu aprendi, isso foi com. Ouvi a cena do NG, mano. Ele dizia, porra, meu, como é que monstro, como é que o Lil Wayne chegou onde está, mano? Pô, ele começou do nada, mano. Ele começou do nada. Não imaginava poder ser cantor num dia na vida dele. Se tinha foco, vem depois. Porque ele é um ser humano como nós, mano. Se dedicou, deu o máximo dele. Tudo começa mesmo na brincadeira. E você consegue, mano. Acredita, vai atrás do teu sonho, mano. Luta até você conseguir, mano. Assim é a vida, mano. Mano, assim segredo, é a vida. Segredo mesmo é acreditar, mano. A lei da atração. Acredito bem nesse nome. Bro, believe me. Bro, acredita, mano. Não tem como. Já cantas há quanto tempo, mano? Já foi um bom tempo. Tipo, primeira música que eu gravei, tipo, cantar, tipo, gravar mesmo no mic, era com 12 anos, no estúdio do Chumari Wanga. Não sei se conhece. Não, que fez o Martelo. Martelo, eu conheço, mano. Meu primo, Cantaste que é com duro. Não, foi mesmo rap, foi mesmo rap, tipo. Já tens a química na veia. Já ouvi a boa da NGA, TX, gente. Viu, mano? Isso, surgiu naquele tempo. Isso, aproximadamente em que ano? Já nem lembro do ano, só lembro que eu tinha 12. Eu tinha 12 anos, mas o primeiro som que ficou mesmo lá fora, o primeiro que eu lancei, eu tinha 14. Uou. O primeiro que tá no SoundCloud. Se forem pesquisar, vão encontrar. Deixa o nome do SoundCloud. Assim, calhar as pessoas vão querer agora pesquisar, mano. Jumboy Freestyle Team Rich. Mano, mais tarde você me manda pra mim ouvir a música. Eu vou cantar sem português, não? Cantei em português, Não tem como, não cap, mano. E como surgiu a paixão pela música? Epá, eu acho que tipo, foi mesmo ao crescer. Sempre gostei tipo, de batidas, tipo dos beats, tipo melodias. Sempre fui atraído por isso. E eu já queria tipo, cantar, tipo, cantava, mas tipo, não era de gravar. Tipo, estou mesmo só a cantar e tipo, as minhas irmãs estavam a ouvir a cantar e estavam a curtir e tal. E depois só comecei a ir mais a fundo e mais a fundo. Aperfeiçoar, mano. Pô, e quem foi a tua fonte de inspiração, mano, na música? Na música? Yeah. Eu posso dizer que tipo, NGA. NGA foi uma grande fonte de inspiração. Eu viajo muito NGA. É, é,
FS, não? FS, FS. E a FS, mano, porra, esses cotas já cantaram. Foi, já cantaram, mano, mesmo, bué, já cantaram. Mano, ficava tipo, everyday ouvir o Força Suprema, mano, porra. Yeah. Até conhecer os próprios niggas, que são mó niggas. Assim, mano, há uma coisa que eu sempre falo, mano. Primeiro você tem que apoiar os teus, mano. Primeiro, não importa, mano. Com certeza. Eles são os líderes, né? Com certeza. FS são líderes, mas o que é meu, eu sei que eu tô contigo, mano. Se você ficar milionário, mano, eu também fico rich obrigatoriamente. Obrigatoriamente. Eu tô liga, mano. Ui, é isso, junto, é mano. Isso que o Pipo não entende, mano. Mano, o Pipo pensa que sozinho vai conseguir chegar lá. É ninguém chega, é mentira, mano. Ninguém chega sozinho, mano. Ninguém. Sempre tem que ter alguém pra te apoiar, pra te pegar na mão. E vamos, vamos, vamos. Sempre. Yeah. Não tem como. Yeah. Não tem, é isso, mano. Pô, não tem como. Mas, tipo, não era só tipo NGA só. Tipo, a banda também não cresci. Yeah. Tipo, era muito bem. Cresci em que zona, bro? Eu cresci na Roberto Shield, Rayan Ginga. Rayan Ginga não conheço. Aquele lá do 1º de maio. Deixa a floresta, até ver aqueles prédios aí. Yeah, aí não. Yeah. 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 Você isso naquele aí, lado, eu conheço lá. Muita música aí, muita música, muito rap. E tudo é. Aí na tua zona, tudo na tua vida foi difícil ou foi fácil? A vida, mano, nunca começa fácil, mano. Começa difícil e depois só começa a melhorar, bro. Oh, não é melhoria, é só melhoria. Não tem como até você chegar no top, mano. Até você chegar. Você leva a música a sério ou é só um passatempo, mano? Epa, eu levava mais como um hobby e tal. Mas é pá, não vou dizer que também não levo a sério, mas também levo a sério. Yeah. Yeah, e a música já te deu algo de bom, mano? Yeah, é pá. Os trocos. Yeah. Pô, aqui já facilitou pra qualquer coisa, meter gasolina no carro. Oh, you know. Não tem como, mano. Não tem como. Não tem como. Mano, mano, me faz dar um. Só cinco. Top de cinco rappers daqui do Portland. Que você, tipo, ouve, sei lá, se calhar você não ouve ninguém, não tem tempo para outros niggas, mas é bom sempre, bro, me faz cinco, top de cinco cantores daqui do Maine, que você pelo menos fala, não, esse nigga tem um pouquinho de futuro depois de mim. Eu posso dizer que o Killer J é bom, Killer J é bom, acho que Loyal Prince também é bom, Loyal Prince, eu curti daquele som que ele lançou. Oh, mano, bem, tem que dar suporte nos negas de porta. Não tem como, mano, não tem como, mano, acho que mais quem, mais quem? Quer dizer, tipo, estás a dizer, tipo, o main todo ou só quem todo, ó, bro, todos eles mesmo que você conhece, até lá naquela zona, todos. Tem um também de Lewiston, Leopard também é bom. Olha, pô, mano, essa shit toda, mano, nigga, eu já teve com ele. Ele já participou também no podcast, oh, mano. E acho que não chegamos a postar porque, tipo, aconteceu a parar muito, porque naquela altura estavam cortando toda hora Instagram, basta você meter som que leva ofensa, uma coisa ali, cortavam. Oh, e ele participou no podcast, mano, o nigga é bom mesmo. Não só o Leo, a Pace toda, mano, a Pace toda. Shout out to Pace, like, they good, bro. Again, mano. Já são três, mano, vai. Falta dois. Se você não lembra mais de ninguém, pode falar, não conheço mais esse nigga. É, só coisa. Mano, bro. Se não conhece, não conhece, mano. Não adianta aqui falar que conhece, pá. Epa. Tipo eu, ouço poucos cantores, mano, pô, mano. Eu também. Yeah. Epa, ouço muita música, mas tipo, de main não ouço muita música, de main. Yeah. Então, epa, eu posso dizer só que, acho que, se esqueci alguém... Epa, esquecer eu, porque não vos conheço, pá. Epa, já tiveste bife com alguém, mano? Não, nunca tive bife. E como é que é bife contigo? A pessoa tem que tremer ou é só algo normal? Bife comigo não é uma boa coisa. Não é boa coisa. Vai do outro caminho, acredito. Essa é a dica também do Delcio Dollar. Delcio Dollar diz bife com ele não é boa coisa. Ele leva bife tipo os americanos, tudo. Pau, é outra cena. Yeah. Pra bom entendedor, fica atento. Não se mete em bife com qualquer nega. É a dica, mano. Invita. Porque ele não é pra brincar, mano. Muitas pessoas dizem que você é ignorante. Por quê, mano? Eu não sou ignorante. É tipo, eu só não sou amigável. Tipo, eu não consigo chegar e ver, hey, to everybody. Eu sou shy. Yeah. E as pessoas encaram isso como arrogância pelo facto de eu fazer música. Se calhar mesmo o drip também mata. Epa, se calhar mesmo tudo mata. Então vem já como arrogância. Mas não é arrogância, mano. É só tipo,
Eu sou reservado com a minha energia, mano. Tem que ser reservado porque tem muita gente que está ali, que parece estar contigo, mas não está contigo, quer te fazer mal. E vocês deviam também ser reservados, tem que ser mais atentos. Nem todo mundo é para confiar, nem todo mundo é para mostrar os dentes. Se eu sou reservado, eu não sou arrogante. Eu sou, se me mostras respeito, eu te respeito. Se faz fez comigo, eu só fiz contigo. Eu sou assim, mas eu não vou chegar e tipo, te approach, só não te conheço. Não merece, que não deve levar. Não, tipo, por exemplo, nós. Tipo, nós conhecemos a jogar bola, é uma coisa diferente, estamos a fazer algo. Together, estamos a fazer algo junto, mano. Não tem como. Agora uma pessoa que eu não conheço, só está a me ver, vou chegar e vou falar com ela. Não sei. Se calhar pode reagir mal, pode ser arrogante comigo. Uma coisa que... Eu gostei, mano. Cada um tem justo dele de pensar, mano. Nem o que você pensa é o que eu penso, mano. Entende? Algumas pessoas vão te chamar de ignorante, algumas não. Mano, ignorância é uma palavra muito feia. Muita gente não conhece, mano. E mal usado. Só, mano, não se chama pessoa ignorante. Mano, você tá me chamando de ignorante, praticamente tá me chamando de burro, mano. Não se faz isso, mano. Não se faz isso. Mas, enfim, sou Jacob. Mano, como surgiu teu nome artístico? Epá, isso foi já tipo desde o tempo do Júlio Verne, era bem puto. Na escola, tipo, jogar bola e tudo. Uma colosso. Não, eu estudava mesmo no eixo, comecei mesmo no eixo viário. Oh, é o que eu conheço, né? Só me chamavam já, era Jume Boy, Jume Boy. Depois alguns people começaram a dizer Jume Boy. Depois ficou Jume Boy. Colosso já Jume Boy. Três do Mamés, mano. E gosta desse nome? Epa, acho fixe. Curto. Gosto do nome, gosto do nome. E você tem uma referência na música? Alguém que te inspira fora do Wida, Andy, já falaste Andy, Andy, mas tipo, alguém que você fala, porra, meu, eu quero chegar tipo a esse cota no futuro. Acho que, tem várias, mano, tem várias influências. Eu posso começar, Mana Cheese é uma grande influência pra mim. Mano é muito mal, muito mal, muito melódico. Salute. Salute, for real. Acho que Future, Future, Real Boston Richie. Pô, meu, eu sou fã do Real Boston. Real Boston Richie é too crazy. Sim, mano. Ele rima como, mano. Ele é mau, ele é mau mesmo, só. Não tem como, mano, mas... Lil Baby, Travis Scott, that's it. Toda tem música só em inglês, não? Não, tem músicas em português. Tipo, na mixtape tem música em português. Oh, porra, parabéns pra facilitar alguns niggas, mano. Não tem como. Mas é love song, é love song. É love song, né? Yeah, love song. Não, vou curtir toda a mixtape. Lá assistiu a disponibilização ontem, né? Hoje. Às 12. Pô, mano, vamos. Eu vi já na live todos os niggas felizes. Não, mano, tá quente. Porra, mano. Tá quente, mano. Pô, tem um assunto aqui na caixa de perguntas deixaram, mano. Pô, mano, pergunta pra ele, pergunta, mano. Dizem que você é gangsta, mano. Isso é verdade ou se você, tipo, é só... Isso é mentira. É mentira, não? Mentira. Não, é mentira. Mano, pô, a maneira de eu me apresentar não tem nada a ver com o que eu sou. Mano. Não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Não. Tens quantas tatuagens, Rui? Três. Três. Cada tatuagem significa algo. Yeah. Fala então pra nós o significado de cada tatuagem, mano. Exprime! Eu tenho essa águia a cair em fogo que eu fiz quando cortei o meu cabelo. Significa que tipo, é o novo Jum a chegar. Tipo, o novo Jum. Porque tipo, eu tô sempre dizendo meus sonhos, eu sou fly, like a bird, eu sou fly. Like, porque tipo, eu vejo que tipo, eu gostaria de ser um pássaro, porque eles vivem muito free. Sem nenhum, tipo, ninguém lhes incomodar, eles só estão lá no ar, a girar, relaxam. Isso seria uma vida bem nua pra mim. Meu, grande dica. Essa aqui é uma aranha, mano. Isso é uma aranha. Uma das aranhas mais perigosas. Até esqueci o nome. Tipo, da Amazônia ou something. Significa charico. Like, I'm moving charico now. Eu tô a fazer, tipo, tô a mover com técnica, não. Com tática agora. Tipo, eu não estou mais a mover muito impulsivo, porque eu sou bem impulsivo às vezes. Então, prefiro tipo agora parar e analisar a situação antes de reagir. Tipo, por isso que eu fiz essa tatu. Não, pô, a grande dica. Falta um, outro. Isso foi um design
que eu é que fiz também. Yeah. Yeah. Tipo, essa eu fiz com Tattoo Artist. É tipo, uma mãe, se você vê tipo, a chorar, as lágrimas dela estão aqui. É tipo uma estátua antiga. Como é que se chama? Simboliza a mulher negra. Simboliza a mulher negra. Simboliza a mulher negra. E a pistola? Aqui tem pistola? Não, não tem pistola. Não. Já deixaste cair corpo? Não, nunca disse. Como assim? Já deixaste cair corpo? Como assim deixaste cair corpo? Sei lá, caiu, lhe empurraste, caiu. Não. Ah, ok. Não. Tio, bro. Porra, mano, aqui normalmente nos Estados Unidos, se você reparar, a maioria de rappers, pra ser mesmo, pra estar no top, é necessário comandar uma street. Você consegue comandar uma street, um Portland, mano. Mano, o Rick tá comandando uma street, não tá comandando sozinho. Yeah. Se você tem uma army, se você tem uma tropa na tua back, você consegue comandar tudo. Yeah, okay. Então, se a army for mesmo forte. Yeah, you know, bro. Não comanda isso, não tem como. Mano. Já fizeste algo que você já se arrependeste na tua vida aí? Algo, porra. Porra, fiz essa cena porque é meu porra. Nada. É, nunca? Não. Você não é muito de viver de se arrepender? Nada. Se arrepende, porra. Yeah, porque tem boa de nigga assim. Eu não vivo no passado, mano. O passado fica no passado. Eu tô aqui agora, tô vivendo o presente, mano. O que vai vir, vem. Mas o que já foi, fica mesmo já lá. Então não tem nenhum arrependimento, bro. Uau. E o que significa lealdade pra ti, mano? É, lealdade. Ui. Eu cheguei à conclusão que isso é uma coisa que não existe. Então pra mim não tem significado. Lealdade não existe. Não acredito em lealdade, mano. Mas não existe. Mano, tipo, depende do círculo que você se encontra, mas mano. Lealdade existe, mano, porra. E é muito difícil você encontrar alguém que te deva lealdade, mano. Fô, mano, você nem faz ideia, mano. Eu não consigo ficar com o pulso negro, mano. Até posso rir contigo. Me too, bro. Mano, eu posso rir contigo, mas numa hora só. Eu sei que você pulse, né? Yeah. Numa hora, se separamos mesmo, cada um no canto dele. Mano, é assim que é a minha life, mano, porque você não paga as minhas contas. Yeah. Yeah. Pode dizer porque eu não acredito em lealdade. Yeah, porque, mano. Tipo, eu vejo que as pessoas não conseguem ser leal da mesma maneira que eu sou a eles. Yeah. E eu fico, tipo, à espera que eles sejam leal como eu sou a eles. Mas eles não são, então eu não acredito. Eu prefiro estar na minha zona, alone. Tá zona de conforto, mano. Yeah. Prefiro estar sozinho. Funiga, nunca vou entender essa parte, bro. Yeah. Porra, se entrasse na nossa mente, mano, porra, deveria entender, mano. Lealdade vale muito, mano. Pô, nega que você lhe vê, tem lealdade, mano. Pô, é de agradecer, mano. Eu digo, eu tenho no momento, mano. Eu tenho lealdade, mano. Pô, se eu descobrir que você pulse nega, mano, você não pode usar comigo, vá! Sai daqui, mano. E pra ti, mano? Primeiro está baby ou niggas? Ui. Primeiro não tá ninguém, tá minha mãe. Tá minha mãe, minhas irmãs, meu pai. Mãe nada. Yeah, mãe. That's it. Mas falando disso, você é solteiro, bro. Sou. Eis. Yeah, sou. Sou solteiro. Solteiro, bro. Sou solteiro. Porra, assumiu que é solteiro. Você que tá a planejar algo pra ficar com ele, aproveita, é solteiro. E se tem dama, tá negar aqui, aí, dama, você como ele chega em casa, corta X, porque tem nego aqui. Okay. E já traíste alguém, mano? Uma baby. Gangsta. Epa, ui, já, não vou mentir, já traí alguém. Yeah. Mas eu tive os meus motivos, mano. Ok. Tive os meus motivos, eu não traí porque queria brincar com a pessoa, eu queria magoar a pessoa, eu queria sair da situação. Ok, mano. Yeah, mas eu não sabia como sair da situação. Então, às vezes é preciso sacrificar algumas coisas para outras coisas virem. Não, entendi, mano. Faz parte. Ah, ok, entendi. Yeah. Entendi agora a análise, mano. Puxei. E já te cornearam alguma vez? Xé, não tem corno, vai morrer. Xé, não tem como, xé. Vocês já me cornearam, eu não descobri. Porque se eu descobri, xé. É o nigga ou a baby que vai se dar mal? Ou os dois? Acho que é os dois, ué. Xé, se o nigga sabe que é mambo, os dois. Se o nigga sabe que é mambo, os dois, ele sabe mas que é mambo. Mas ele é ocupado, nigga.
Baby chegou lá, Brana disse que pô, já deixou niga. Não, tá, tipo, aí é diferente. Sim, eu não sei, mano. Tipo, a Baby veio falar comigo, pô, já deixou niga, niga já não tá fazendo meu tipo, agora tá te curtir. E eu não vou ir contigo, confirmar, pô, deixa essa Baby. Se calhar a gente não troca a palavra, mano. Yeah. O pai da vez muito, da vez é Baby, mano. As Baby estão a dar, acredita. Não, não, mano. Tens razão, mano, tens razão, tens razão. É pá, eu não culpo muito os niggas, mas ao mesmo tempo eu também culpo os niggas, ui. Porque, ui, eu consigo falar não numa boa que me quer, ui. Então, isso também não impede os niggas de não fazerem a mesma coisa. Estás a ver? Então, tudo na vida é a base de choices, bro. É a base de escolha. Se você vai na dama de outro, ui, faz tua escolha. E se tiver consequências, você lida com elas. Se você rouba, você vai preso. Você tem que lidar com as tuas consequências. E é assim como a vida é, mano. Fluindo, fluindo, fluindo. E todo relacionamento que você tivesse, quando você termina, é você que sofre mais ou ela? Xê, só sofreu uma vez. Eu não sofro. Cold heart, mano. For real. Coração tá tupido. Não, tu sofreu uma vez mesmo, mas essa vez é que me ensinou mesmo. Na infância ou mesmo aqui nos Estados Unidos? Né? Xê. Que tal, tá dando medo, chefe. Fala, mano. Foi aqui. Foi aqui. Epa, isso faz parte da vida, mano. Homem que é homem, tem que passar por isso, mano. Com certeza. Homem que não passou por isso, é tantã, mano. Tantã. Ele fala que é tantã. É mesmo tantã. Tantã não todo tem homem como, passa por mano. Isso, mano. Yeah, porra. Tipo, em toda a tua vida que você tiver, sente falta de alguém? Chefe, não. De não ninguém. Sinto falta de ninguém. Quem já foi, foi. Não vai vir mais. Porra! Um aviso pra tuas ex, mano. Um aviso pra tuas ex. Se preparem. Vou ficar rico. Um conselho pra tuas ex. Fiquem também ricas. Não tem como, mano. Mal. Não me desejo mal. Você tem amizade feminina? Eu tenho um boa de amizade feminina, mano. Eu prefiro ser mais amigo da Mboa. Mboa são mais sérias. Você faz um beijo com uma Mboa, não manda então um saluto para tuas amigas. Yeah, um saluto para minhas amigas, elas sabem quem são. Nem é sério para dúvida. Não, mas shout out to Cat, Cat é uma dó. Não tem como. Esse é que lhe consideram mais, assim. Mas o que você acha do Portland mesmo? Epa, eu acho tipo um sítio. É boy cold, então. É muito solitário, muito. Na tua mão, estás a ver? Uhum. Normalmente, se você vai nos sítios mais quentes, as pessoas estão mais juntas, estão mais lá fora. Estás a ver? Aqueles pessoas só estão fora quando está quente. Então é muito solitário, acho que é muito sozinho. Cada um no canto dele. Por isso é que tem body fake, porque é muito sozinho. Não tem como, mano, não tem como. E você acha que o povo daqui tem amor um por outro? Checo de amor. Tem nada amor, tá mentir. Amor não falso. Não é love, mano. Não love. É, aqui, não love. É pá, se calhar os papoites vão te falar uma mina bem mal, mas se calhar vão te ajudar, tá a ver? Os people assim, tipo, estás no hospital ou quer dar condição mal, podem fazer uma contribuição, se calhar. Os se você. Os velhos. Também tem alguns jovens, não vou dizer todo mundo. Tem pessoas boas, tem pessoas más, como em todo o sítio, tá a ver? Mas a maioria das pessoas, tá a ver? É difícil você distinguir quem é mau, quem é bom. Porque a maioria são maus. Então. E você é bom? Eu me considero uma boa pessoa. Eu sou uma boa pessoa. Não, ninguém é disponível, não. Você é disso, mano. Você sabe. E eu não sei, mano. Porra, sinceramente, um dos niggas, mano. Olha, eu não sou muito de pausar com os niggas, de dar prompts, mano. Tô no meu canto, mano. Porra, mas eu como. Primeira vez que eu te vi, mano, foi com quem? Acho que foi com Antônio, mano. Yeah. E Antônio depois falou, porra, ui, esse nigga que você tá aí vendo, nigga. Me contou mesmo alguns mamos na beca, eu falei, porra, esse é o nigga. Mano, na vida eu muitas vezes só precisa de lealdade, mano. Nigga que só leal a ti, mano, porra. Falaste tudo. É tudo. Nós não precisamos ser aqueles grandes amigos, mano. De longe a gente se encontramos num bar. Ei, ui, é como? Yeah. Respeita, mano, permanece. Quem sabe é você mesmo que vai me tirar do chão. Não tem como, pô, não tem como, é que o nigga não entende. Antiguidade é um posto, mano. Quando tá bem colocado, quando não tá colocado, fuck, bro. Não tem como, mano. Porra, mano. Não tem como, mano. Falaste tudo, mano. Falaste tudo. Pô, mano. Se te desse uma chance pra mudar algo aqui no Portland, o que você mudaria, mano?
que eu mudaria? Ué, eu gostaria de meter mesmo, talvez todos africanos mesmo, nem vamos se unir, nem vamos ser big, vamos dominar o mundo, mano. Não sei se eu devia falar isso na câmera, mas nós vamos dominar o mundo, mano. Se nós se unir, nós somos mais fortes. Temos que parar de se reirar. Temos que parar de fazer esse mamo. Temos que trabalhar em conjunto. Para nós subir, porque sozinho ninguém vai subir. Vai ser pobre. Vai ser pobre. Tá de falar. Se você não quer estar Guiri Mani, procura Guiri Mani. Tá de falar. Não tem como. Não faz a força, pessoal. Yeah. Quando você vê alguém... Onde faz a força? Isso, mano, faz mesmo parte do ser humano, mano. Faz parte do ser humano estar em comunicação e trabalho em grupo. Uma equipa de futebol precisa de 11 wins, mesmo uma empresa precisa de boa de wins para poder estar running, bro. Você sozinho não vai conseguir, é impossível. Você tem label, bro? Não, eu não tenho label. Grupo? Também não tenho grupo. É sozinho, mano? Sozinho, solo, dolo. Mal. Como é que você se encontra, mano, de tua amizade, a falsidade? Epa, no meu como encontro agora, shout out to Aníbal, real nigga. No meu como encontro agora, tipo, eu tô a chill. Você conhece um bom nigga? Yeah, Aníbal é um bom nigga. Aníbal, real ass nigga, bro. Bro, saluta, I love you, bro. Shit, não tem como, real, mano, porra. São poucas pessoas que, mano, que a gente tem. Até que são assim, mano. Bro, me conta um pouco quem te ensina a ser homem. Meu pai. Shit, não brinca com meu pai. Ei. Meu pai me ensinou a ser homem. E como é que você se vê daqui a 5 anos? Opa. Daqui a 5 anos eu também vejo com boa de dólar. Eu tô bem numa. Tô bem numa, numa. Vida recheada, mano. Mano, eu também vejo, tipo, nós já, tipo, já tô bem rico, mas tipo, tô com boa de dólar, tô bem. Tá sabendo? Tô bem. Não tô bem rico, mas eu tô bem. Tô mundo bem. De vivo, porque os mortos já se foram. Já se foram. Pra careca, mano. Se alguém tá te dando mini, desconfia, porque quer tirar 5 mil do teu bolso, mano. For real. Tô te dando dica, mano. Fica esperto, não fica. Mano. Olha, tem um joguinho rapidinho de marcas. Esse é um joguinho simples. Você vai escolher um. Eu vou te falar tipo assim. Adidas ou Nike, você vai escolher uma das 7. É rapidinho. Agora começando mesmo, Adidas ou Nike? Sim, that's hard. I'm gonna go with Nike. Wow, Gucci ou Elever? Gucci. Gucci. Off-White ou Amari? Off-White. Off-White. Oh. Lacoste ou Gucci Gabbana? Gucci Gabbana. Lubes mesmo. Ou é Moncler? Lubes. Ok. Ferrari ou Lamborghini? Lambo. Pussy ou Money? Money. Solteiro ou casado? Solteiro. Preto ou branca? Porque tipo, eu não tenho type, eu gosto de tudo, de tudo. No fundo, não muda nada. É vermelha. You know. Boston? Boston. Nova York ou Florida? Florida. Messi ou Cristiano? Messi. Pistola ou Bíblia? Arma. Música ou mulher? Música. Ouro ou prata? Ouro. Agora chegou o momento ardente. Quadro mágico, bro. Epa, quadro mágico funciona da seguinte forma, mano. Você tem 10 números. Você vai começar a escolher número X, e vai dar nota de 0 a 10. Yeah. Quanto que você daria? E por quê? Por que você lhe dá 1? De 0 a 10. 5 é positivo, 4 é negativo. É mais ou menos isso. Liga que você não gosta, pode cortar. E você vai justificar por quê? Ei, isso não é bom. Let's get it. Tá bom. Temos 1, 2, 3, 4, 5, até 10. Aí você escolhe o primeiro número. Qual é o teu número da sorte? Meu número da sorte? I'm gonna go with 7. 7? 7? Yeah. Aníbal. O número da sorte mesmo. Yeah. Aníbal, número 7.
5. 5, por que você cinco lhe dá 5? 5 é o máximo, né? Na 10, 10. Oh, 10, 10, 10, dou 10. Por quê? Por quê? Epa, uma pessoa fixe, uma pessoa que sabe o que está a fazer. Uau. Yeah. E vai permanecer no teu lado. Yeah, porque ele é inteligente, ele não é burro. Tá bom. Já eliminamos 7, temos outro, escolhe. 4. 4. De Flaco, maniga. Leo Prince. Oh, Leo Prince? Yeah. I give him 10. Oh, damn, yeah, bro. Yeah. Por que, mano? Epa, se calhar tivemos algo, não sei. Olha, tipo, como cheguei aqui, tipo, eu lhe incentivei tanto, ele não levava música a sério, uh-huh, mano. E yeah, eu cheguei aqui, lhe vi com a primeira música dele, acho que é o comando que eu lhe encontrei. Lhe dá a dica, eu falei, pô, você tem que começar a cantar, ui. Qual são os niggas que você conhece aqui que cantam? Ele falou, conheço um wiki, já pausou comigo, mano. Digo, é um nigga mesmo fixe, mano. Yeah, ele te deu mesmo promissão, é de reconhecer, não, mano. Tem que reconhecer, ele sempre mesmo mostrou suporte. Yeah, não, por isso que eu falo assim, que ele também é bem mal. Yeah, tem que ser assim, mano. Yeah. Tem que se apoiar assim, mano. Apoiar. Porque a caminhada é assim, mano. Yeah. Você chega em cima, você fala, não, porra, vai ser Monique, yeah, esse nigga que canta em minha língua, tá sabendo? Yeah, é mais ou menos é assim. Assim. Yeah, tá bom, sobrou 1, 2, 3, 4, 5. Já escolheste. 7 e 4, yeah, tá bom. Escolha outro número, mano. 8. 8. Kofi. Kofi? Uhum. Vou dar 5. 5, por quê? Epá. Não sei. Epá. Não falamos mais, mas ele continua a ser uma nega, independente das coisas que aconteceram. Só não falamos mais. Yeah. Então lhe dou 5. Yeah, school, mano. Yeah, outro número, mano. 6. Carlos. É, Big Wolf. Big Wolf lhe dá 10. Grande amiga, Carlos. Não, mano. Big Wolf lhe dá 10. Big Wolf me deu body pilha no gym. Poças, na música também. Me pilhou também no, na minha atuação. Não, e esse mambo todo. Eu dou 10 no Big Wolf. Não, óbvio, mano. Tá bom. Outro número, mano. 3. 3. Jonathan James, mano. This me, it's me, it's me. Que dou 10, você já sabe que tá no 10. It's me, mano. Por que, mano? Por que você me dá 10, mano? Você é um Wikipedia. Não, você tá tão inteligente, mano. Você sabe o que tá a fazer, mano. A gente tem que subir todos juntos, mano. Obrigatoriamente, mano. Sobrou 1, 2, 3, 5, 9, 10. 1, 2. 3, 5, 9, 10. 10. 10. KD, tô nigga, diz, oh, nigga. Ele deu 5. 5, why? Mesma situação que com a Fê. Deu 5. 5, sobrou 9, 5, 3, 2, 1 e 1. Sobrou 1. Jeter. Jeremias? Também ele deu 5. Tem 4, tem 3, tem 2, tem 0. Tem 4, tem 3, tem 2, tem 0. Podes dar 2, podes dar 0, se você quiser. Você tá de falhar. This nigga is crazy. Não, eu vou dar 5, eu deixo no meio, porque eu não tenho problema com ninguém. Não tenho mágoas, alguns eu tenho, mas tá tudo na boa. E aí são niggas que eu meti na caixa, são niggas que são que eu conheço são aproximadamente assim, sabe? Um gênero levou 5. E temos 2, temos 3, temos 5, temos 9. 2. 2. Sami Zay. Sami Zay. I give chance to Sami Zay. Sami Zay nunca me fez nada. This nigga. Sami Zay is a real nigga too. 3, 5. E 9. 9. 20 kilos. 20 kilos. Shout out to 20 kilos. Até esqueci um dos melhores rappers também daqui de Man. Shout out to 20 kilos. 20 kilos. 20 kilos for real. Real ass nigga. Quanto que você lhe dá? 10, diretamente. Por quê? 10. Epa. É um que dá body support e me dá muita dica. Pô, aquele 20 kg, pô, 20 kg é um livro, mano. Pô, sai. Ele estava te mandar fluir, mano. Tá zavolar com ele, mano. Não tem como. Temos 3, temos 5. 3. 3. Antônio.
António Salazar? Yeah, Salazar. Eu lhe dou 10. Oh, he knows, I give him 10. Nem ele sabe, não precisa até falar o porquê. Ele já, he knows, I give him 10. Ele ficou número 5, é o próprio nega, Paz. Quem? Do Lewilson. Oh, Leopard? Yeah, I give him 10. Well, I give 10 to Leo. Yeah, lhe dou 10 também. Não, real nega. Pô, mano, aí agora você deixa um conselho pro povo do Manny. Por todos nós, mano, um conselho por todos nós. Que deixem de se focar muito na vida dos outros, se foquem mais em vocês e deem mais suporte aos local artists, às pessoas que estão a tentar ser algo aqui, porque você não sabe o dia da manhã. Então, dê mesmo suporte. Se não conheces a pessoa, queres conhecer a pessoa, não fica com medo, vem falar com a pessoa, ninguém vai te tratar mal. Yeah, so, I think that's all, bro. That's what I have to say. Epa, é isso aí, mano. Porra, valeu, valeu, yeah, mano. Foi bom te ter aqui, mano. Deixaste algumas dicas verídicas, mano. Quem esperto apanhou, mano. Yeah, tem que ser assim, mano. Yeah. Tem que ser eu, mano. Tem que ser real, mano. Valeu a pena, mano. Yeah. Te conhecer, eu digo, valeu a pena, mano. Eu não posso muito contigo, mas eu conheço o teu comportamento, eu dou um eu nega, mano. Yeah, bro. Vale muito. Yeah. Esse tipo de comportamento vale milhões, pessoal. Yeah. É pra chegar no final do programa. Daqui em alguns dias, vocês vão gostar que nós vamos fazer dia podcast e a Banda TV está preparando algo bonito, Telebanda, pessoal. Sigam a página do Telebanda no Instagram, no Facebook, no YouTube. Todos os vídeos agora estão sendo postados lá. Telebanda, vão no YouTube, vão curtir. Tem muitas cenas lá. E a obra de arte, pessoal. Aqui a gente só... Esse é só um live normal que nós estamos a gravar aqui no Instagram, mas no YouTube temos com qualidade. Epa, daqui a 2 dias, acho eu, que vai estar disponível essa live no YouTube. Então sigam a nossa página lá, Telebanda. E sigam todas as tuas páginas. E manda aí tua página. Jumboy, everywhere. Jumboy. Eu sou mesmo Jumboy. Vou me encontrar. Estou no Google. Vou de me pesquisar no Google, that's for real. Não manda um saluto pro as baby que estão aí na back for you. Shout out to Abby. Shout out to Junar, JC. Shout out to Diano, Mabi. Shout out to... Ih, pô, eu tô esquecendo já. Noé. Agora faz capela do teu som, mano, pra aquecer, pra dar na lua, mano. Com licença. Ah, o da mixtape. É mixtape ou EP que lança? Mixtape. Então, um dos som, mano, que porra, pra nós flutuar. Bem. Yeah. Yeah. Yeah, tryna run it up, I lost too much time. Tell these bitches leave me alone. Bitch, she said that I'm a villain, cash is out the back, nigga, I'm rocking villain. Niggas be feeling this bitch, I like dope. Young nigga on fire, but the heart so cold. Spending some cash, but I don't feel it, don't know. Play with the gang and you're gonna get poked. All of my niggas straight check with them posts. Talking the back, all these niggas be hoes. Police be running around tryna catch me. They giving kids, we got lawyers to beat this shit. She with her friends, so she tryna act funny shit. She didn't my snake when I loan this bitch dummy shit. Ain't with no rent, she a pro, but I gotta leave. I don't want love, I'm just asking for loyalty. Remember we built all this shit, but we lost it, my nigga, I'm gonna get it back. Niggas be shaking my hand, but they all keep a knife, but they really tryna step my back. Carry this pussy, niggas, mini miss, keep me out in the back, I'm in my backpack. You ain't no front, but I come with no brakes. I never ask if I want nigga take. We still show up even though we came late. Don't want no conf, I'm just tryna get paid. Niggas be hating, yeah, nigga, don't care. They post their guns, but yeah, nigga ain't scared. Fuck on my life, they still watching, they care. Since all these niggas think that I'm the bad one. Don't got explain, cause nigga, I'm a real one. Keeping a honey, only with my real ones. If you don't know you, nigga, just don't come around. Carrying the punch, they think that I'm a dope boy. Send me the money, future always no boy. Future always no boy. No. We're coming with elevators right straight to the top. No. These niggas don't want no smoke, cause they all gonna get popped. No. It's a little, but your niggas just feel like a star. Your niggas just feel like a star. Yeah, niggas just feel like a... What? Mano, niggas just feel like a star. Aqui só tá saindo fogo, fogo, mano. Aqui só tá saindo fogo. Não, mano, grande dica, mano. Porra, gostei de som, mano. Porra, valeu a pena, mano. Valeu pela presença. Não. Todo mundo que esteve aí do outro lado a dar suporte. Meus amigos, Notório, Paulo, TRP, toda. Todos vocês, mano. Shout amo vocês, mano. Obrigado por existirem na minha vida. Vocês são todos incríveis, meu. Porra, meu. Até o próximo, mano. Telebanda tá no meu coração. Dia Podcast tá no meu coração. Isaac tá no meu coração. Todos vocês.
Roya! Até falando de. Ué, boa de vão me dar de fé. Não, vamos. Por causa desse mama dos rappers, véi. Oh, olha, sou esqueci boa de Way, só mais um. Haga Switch. Haga Switch. É, não posso esquecer uma cor. Não pode esquecer, mano. Não pode esquecer, mas valeu a pena, mano. Yeah, valeu a pena. Então, tudo nosso, pessoal. Até o próximo programa. Foi. Foi.